Olha o que eu vou fazer. Eu vou fazer um círculo de ovo em volta da comida. Quando eles crescerem, a tropa vai fazer o caldeirão. Não tem o caldeirão do Hulk? Que é o caldeirão do Mião? Agora é o caldeirão do caranguejão. E eu tô ficando pequeno, hein? Eu vou fazer um círculo em volta da comida. Você vai ver aqui a tropa com fome vai com, ó, olha o que eu tô falando. Olha que eu sou maluco, né? Os moleques, quando crescer bem isso aqui, vão avançar na parada, mano. Tomara que não venha nenhum tubarão aqui. E eu tô ficando pequeno, ó. Porque eu tô botando ovo. Eu tô andando e botando ovo, andando e botando ovo. Não é papai, é mamãe. Eu pensei que era o macho, eu sou fêmea. Aí dá ruim, hein? Eu quero saber quem é que engravidou essa carangueja aqui. Olha quantos filhotes. O macho é bruto, hein? O macho é bruto, hein?